Que vuoi passare a seguirti o farti sta merda? Caralho! Ma non fa la talent stream! Ah! Non fa la talent stream! Wow! Che? Oh, fa! Che è isso, velho? Tô morrendo! Uai! O Val! Não, isso é mentira, isso é mentira! Não pode não! Não, tá de sacanagem! Não, tô de sacanagem! Não, é mentira! Fala o desafio pra ele! Não, não tá na minha stream não, porra! Isso é mentira! Tá onde, tá onde? Que porra é essa, velho? Tá atrás! Como é que joga com esse cara, velho? Não!